Você sabe como aproveitar a Páscoa para vender mais o seu e-commerce? Então, acompanhe essas dicas. Quando nós falamos de Páscoa, é claro que o assunto chocolate vem à sua mente, com toda certeza. Mas é uma oportunidade de vendas não só para esse nicho, mas também para outros nichos, como por exemplo o nicho fitness. Isso mesmo, com toda essa mudança de comportamento, pessoas buscando por uma melhor saúde, nós encontramos oportunidade também para vender produtos do segmento fitness. Além disso, existe um segmento que também tem crescido, que são de produtos para alérgicos, pessoas que contêm algum tipo de restrição alimentar. Então, além dos tradicionais chocolates, nós encontramos oportunidades em mais dois nichos segmentados. Mas, para você que não trabalha com nenhum desses nichos, ainda assim a Páscoa pode trazer oportunidades. Como, por exemplo, vender itens como canetas, canecas, cestas decoradas, chaveiros, pelúcias e qualquer outro tipo de item que pode ser dado como um presente para as pessoas. E se nenhum desses itens ou nichos se enquadra naquilo que você vende no seu e-commerce, não se preocupe, você pode ambientar a sua loja colocando banners, colocando cores e uma identidade para aquela época e trazendo assim promoções, queimando estoque ou algum diferencial em preços de produtos também. É uma ótima forma de você chamar a atenção do consumidor aproveitando essa data sazonal. Então, não tem mais desculpas para não vender na Páscoa. Ela não é mais só chocolate. Você pode aproveitar e marcar presença com o seu e-commerce.